Coloca nós, família. O DK47 resolveu falar um pouco aí sobre ele e a sua vida dentro do crime. Vou deixar passar para vocês aqui agora. E tu é um. Eu não quero dizer sorte, mas é tipo, porra. Você é um cara que foi o diferencial na parada, né? Tipo, você conseguiu sair de uma situação bem ruim. Você falou que os MCs, o Racional e o MV Bill. MVBio ajudaram muito com as letras. Mas o que mais você acha que te ajudou? O que que te manteve no caminho de sair da merda e ir pra um lado mais positivo da vida? Tipo, acho que a maior merda que eu tava era me envolver no crime. Era a maior merda, tá Por que que você ligado? se envolveu com o crime, cara? Cara, me envolvi no crime por vários fatores. Porra, aí que a gente vai falar muito, porque eu acho que tem a ver pra caralho com a minha infância, que eu via que meu pai era bandido, tá ligado? E que todo mundo da família tentava esconder essa parada. Eu ficava meio muito curioso pra saber o que meu pai fazia, que às vezes eu achava a arma na gaveta, que eu ouvia os outros falar que meu pai já matou alguém, tá ligado? Uma parada assim. E também teve a ver com, mano, quando tu começa a conhecer um mundo, tipo, quando eu tava falando, comecei a jogar futebol, tá ligado? Eu era evangélico, tá ligado? Pregava. Era aquele pastor mirim, já lidava assim com o público. Aí quando eu comecei a jogar futebol, comecei a ver que a galera tinha uns tênis muito irado, que a galera ia nos lugares muito foda, que acabava o treino, eles podiam comer um salgado, que o pai deles dava um dinheiro pra eles comer um salgado, que acabava o treino, o pai deles buscavam eles de carro, tá ligado, mano? Eu comecei a ver que tinha um mundo muito grande, fora aquele que eu vivia, tá ligado? E que era impossível conquistar as paradas que eu queria pra me manter naquela turma ali, naquele padrão, sem eu estar dentro do crime, tá ligado, meu mano? E foi aí que, tipo, começamos com uma dolinha, fomos pegando mais e mais, fazendo aquilo, vendo que o mercado era lucrativo e entramos, tá Como que é ligado? a No crime. primeira vez que você vai na boca assim pra pegar uma mercadoria? Deve ser assustador, talvez. Cara, a primeira vez que eu fui, eu tava indo pra escola, o amigo meu chegou e falou assim, mano, é assim, assim, tá o caminho que a gente ia na boca no Rio de Janeiro, na cidade interior, tá ligado? A gente tinha que pegar, tipo, 1h30, 3 ônibus pra ir na boca. Tá ligado? A primeira vez que eu fui, eu falei, caralho, mano, que bagulho sinistro. Os caras vendem a parada pra caralho mesmo, todo mundo olhando e muito dinheiro, ninguém se mete. Eu falei, porra, eu vou chegar lá, vou pegar isso aqui que eu peguei pra fumar e vou vender também. Fazer igual eles, tá ligado? Foi tipo isso, Pode comecei. crer. Fiquei assim assustado, mas me atraiu o jeito que eles estavam fazendo dinheiro ali. Entendi. E aquilo foi quanto tempo você ficou nessa vida e o que que você acha que além das músicas do exemplo, o que você acha que te Me motivou a tirou? sair do crime? Mano, também tava, tipo, minha filha, virei pai, tá ligado? E, tipo, minha mina já tava passando várias paradas assim dentro de casa, assim. Tipo, morava num quartinho com banheiro e ainda vendia droga ali dentro. Tipo, viciado toda hora, batendo na porta. Pô, minha mina viu várias coisas muito sinistras, tá ligado? Ali dentro daquele quartinho. Aí ela também já tava assim, pô, mano, a mina gostava de mim e falava, pô, sai dessa parada, pá. Foca no rap, pá. Tenta outra vida, arrumar um emprego, pá. Minha mãe já tava muito em cima, falando, porra, aquelas profecias de mãe crente, vai morrer, vai isso, vai. Tipo, tava pesando, tá ligado? A DL começando a fazer showzinho em roda, pá. Eu falei, mano, cantar armado. Chegou uma situação que já tava muito sinistra, que eu falei, mano, eu preciso parar com essa parada, tá ligado? Não tem jeito. Aí teve um dia que eu tava levando minha filha na creche, tá ligado? Tava indo buscar minha filha na creche. Tipo, tava com um amigo, a gente tava armado e tinha acabado de dar um dinheiro pro amigo buscar a droga. Eu tava indo levar minha filha na creche. Tava indo buscar minha filha na creche. Aí eu deixei assim a arma no porta-luva e entrei pra creche. Quando eu voltei, os P2 já estavam ali no carro, tá ligado? Do amigo. Aí eu já corri com minha filha pra dentro da creche, desesperado. Eu lembro até que eu cheguei assim pra tia, pra diretora, tentando. Desesperado, mano. Não sabia o que tava fazendo. Falei, lava o pé da minha filha aqui, lava o pé da minha filha. Tipo, mano, de onde eu tirei isso? Aí ela, tua filha tá de tênis, é pra lavar o tênis, paizinho. Aí eu, ela, mas não tá sujo não. Eu falei, eu pensei que tava sujo. Puf. Aí eu falei, caralho, mano, eu vou ser preso com a minha filha no colo, dentro da creche, mano. Eu vou acabar com a minha vida, tá ligado, mano? E tipo assim, quando minha filha nasceu, eu já sabia que era a coisa mais importante da minha vida tava acontecendo ali, tá ligado? Ser pai. E eu tive um pai bandido. E meu pai foi preso dentro do banheiro, mano. Saiu mijado, assim, tá ligado? De tanta porrada que os polícias deram nele, um banheirinho pequenininho. Polícia que não cabia mais batendo nele. Eu falei, porra, mano, tô fazendo a mesma coisa que meu pai, tá ligado? Vou dar um pai bandido pra minha filha. O pai da minha mulher é bandido, tá ligado? Minha mulher conheceu o pai dela, assim, com 8 anos já, tá ligado? Tipo, o cara ficou preso. O cara era, É, tipo, tu tinha que vários quebrar esse ciclo. assassinatos. Eu falei, mano, eu tenho que acabar com essa parada. E quando eu olhei que eu tava fazendo
tipo, continuando uma maldição, tá ligado? De família ali com a minha filha dentro, no colo, tá ligado? Que eu não lembro de nenhuma história de meu pai ter feito eu passar por isso. Eu falei assim, caralho, mano, eu não posso fazer essa parada, mano. Tirei meu boné, botei assim dentro da mochila. Comecei a orar, falando assim, se eu me livrar dessa cadeia, eu nunca mais vou traficar, mano. Nunca mais vou traficar, porque não tinha saída, só tinha a porta assim da creche, tá ligado? Falei, nunca mais vou traficar. Fechei o olho, me juntei assim no meio das outras mães, tá ligado? Comecei a conversar com as outras mães sem olhar. Passei assim direto, mano, igual Cidade de Deus, assim. Igual aquela cena do filme Cidade de Deus, buf. Quando eu olhei pra trás, eles fizeram assim com o pescoço, eu já corri pra dentro do beco, tá ligado? Entrei, lembro que pra casa da mãe da minha filha, tá ligado? Que ela, cheguei pra ela, pedi pra... Nem falava com ela, assim, nem era, não tinha um relacionamento, tá ligado? Foi tipo assim, tive um filho com ela e a gente não tava junto, tá ligado? Mas desesperado, eu entrei pra dentro da casa dela, o marido dela lá, eu falei, pô, por favor, vocês dois me ajudam, tá ligado? O cara já olhando esse boladão, pai da... Tá ligado? Eu falei, pô, me ajuda, eu tenho que meter o pé, pá. Aí chegou um carro, eu entrei e fui embora, tá ligado? Caralho. Aí eu falei, não vou mais traficar. Desde esse dia eu falei assim, mano, eu vou focar no rap. Seja independente de qualquer coisa que aconteça, eu vou fazer isso dar certo. Aí eu fui e pensei, caralho. Tá, isso foi maneiro no primeiro dia, né, mano? No segundo dia, ainda tinha um dinheirinho guardado, pá. Depois que o dinheiro foi acabando, eu falei, o que eu vou fazer? Falei, mano, vou voltar pra feirinha onde eu montava a barraca, tá ligado? Que eu monto, lá tem uma feirinha, num ponto turístico da cidade, tem tipo umas 1.000, 2.000 barraquinhas. Aí a gente ganha um dinheiro pra montar pros expositores, tá ligado? Ganha uma requinha de cada um. Eu falei, mano, vou voltar a montar a barraca. Aí, na primeira semana, montando barraca, eu tinha 3 barracas, tá ligado? R$150, mano. Falei, caralho, mano, não é possível. Como é que eu vou viver com R$150? Fui fazer compra com minha mulher com R$150, mano, com a minha mina. Minha mina olhou assim e falou, caralho, como é que a gente vai fazer compra com R$150, tá ligado? A gente fez compra com R$150. Tu falou o que pra ela? Tu falou pra eu sair? Eu falei, não tem jeito, vamos fazer com R$150. Mas, tipo, ela foi muito importante pra mim sair do crime, tá ligado? Me deu muito... Pô, a gente dormia no chão junto, tá ligado, mano? Porra. O nego chegava... Uma vez chegou um viciado na minha casa, mano. O cara era meu vapor, tá ligado? Ele vendia droga pra mim. E ele era muito viciado mesmo. Ele vendia pra mim, mas eu sabia que ele era muito viciado. Que o lucro que eu dava pra ele, ele cheirava. Aí, só que ele era suicida, mano. Eu falava assim, busca 1 quilo, ele buscava. Tá ligado? Aí eu mantinha ele um relacionamento com ele de interesse, tá ligado? Tratava ele bem, dava uma cocaína pra ele. Tipo, um relacionamento bem escroto. Mas de confiança um com o outro. Ele perdeu uma carga minha uma vez, tá ligado, mano? Chegou e falou... Ah, perdi tua carga e tal. Falei, pô, mano, já que esse mês aqui tu foi funcionário do mês, vendeu bem, vou te dar mais uma carga e o lucro que eu te der, tu vai abatendo aí do teu lucro, tá ligado? Mano, no mesmo dia ele chegou lá em casa falando que rodou de novo. Aí eu falei, agora, mano, não é possível que tu rodou 2 vezes e não foi preso, porra. Aí o cara, mano, mas ele tava num estado muito, muito alucinado, tá ligado? Minha mulher deitada assim no colchãozinho, tá ligado? Que a gente dormia no chão. O maluco, mano... Mano, te juro, se abriu que nem uma flor, ficou louco, que nem o Racionais canta. Tu tá duvidando da minha palavra? Tipo assim, mano, nariz escorrendo. Tá duvidando da minha palavra, não sei o quê. Aí eu olhei assim, mano, na hora até me assustei, né? Falei, de onde ele ganhou essa coragem, né, mano? Trabalha pra mim, porra, vê aqui como é que é o ritmo. Aí eu falei, tu tá ficando maluco, mano? Aí ele já começou a chorar, mano. Começou a chorar, tipo, da coragem que ele tava. Uma palavra, ele já começou a chorar, mano. Minha mulher olhando assim, desesperada, ele ajoelhado no meu chão, beijando meu pé. Eu paro, mano, tá viajando minha mina aqui, vendo isso tudo, tá ligado? Ele beijando meu pé e chorando, pelo amor de Deus, só me dá mais um saco. Só me dá mais um saco pra eu ir embora. Amanhã eu vendo o que tu quiser pra tu, pá. Eu falei, mano, mesmo com esse dermatólogo, toma um saco, vai embora. O certo era eu quebrar ele, tá ligado? Mas com minha mina ali, passando por aquela parada, tá ligado, mano? Eu falei, porra, mano. Não posso mais deixar minha família ficar passando por um bagulho desse, tá ligado? Isso foi pouco tempo antes de tu parar? Foi pouco tempo antes de eu parar de fazer rap. Isso foi uma história. Tinha história, tipo, dela chegar viciado toda hora. Às vezes a gente tá namorando, mano, e o cara batendo na porta. Pelo amor de Deus, mais um. Eu falei, pô, amor, vamos ter que parar ali porque é 1.000 reais, rapidinho. Aí ela fala, caralho, que bagulho, pá, tipo... Mas ela me deu muita força mesmo pra me sair do crime, tá ligado? Ela sempre ficava falando, pô, a gente vai aguentar de qualquer jeito. Quando ela viu R$150, ela olhou com a cara de, assim, o que a gente vai fazer, tá ligado? Mas vamos fazer junto. O que a gente for fazer, a gente vai fazer junto, tá ligado? Vai. Aí eu fui. Caralho. O ADL, né, e tudo mais, o Além da Loucura, pra quem não sabe, mano, é uma das duplas mais pesadas aí que eu particularmente gosto de escutar dentro da plataforma aí, de questão de músicas, né, e tudo mais. E... O DK tem uma história muito forte, tá ligado? Conta isso dentro das suas músicas, o Lost também. E eu quero que vocês comentem aqui embaixo sobre essa realidade dos dois aí, o que vocês acharam.
passar no de vocês aqui embaixo, demorou? Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, já tá ligado, se inscreve no canal, ativa o sininho pra receber as notificações. É isso, pessoal. Tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo. Demorou?